Vai,
Está travado aqui.
Foda-se, porque é que vocês moram tanto tempo, pá? Que é isto, caralho? Vai, tá bem? Foda-se! É tão fácil, caralho! Vem, Diogo, vem, Diogo!
Igual! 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 Vai jogar! Vai jogar! Tem que ir bola no pé! Vai jogar! Bola! Bola! Tô contigo! Chuta! Espera aqui, deixa eu ver. Vai jogar! Bola direto! Vai, vai! Vai, vai! Continua! É muito grande! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Anda! Anda, caralho! Anda! Anda! Vai! Vai! Tudo!
Não, não, o preguiçoso. Liga-me sempre. Olha, quero dizer que isto é jogo. Quanto quem é? Preguiçoso. Vai para o YouTube, fazer uma vai, vai ali, vai ali! Quando não chega, não sei o que bora, bora, bora! Não, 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 não